porta pra d'égua, eita cabra boa. Alô, meu povo! Alô, meu povo! Repórter pra d'égua aqui do Jogo Ipiranga, nesse monumento fenomenal. Quero aproveitar e convidar todos os compositores do meu país para participar Forró Pé de Serra 2021, você não pode perder. É um concurso lindo com apoio de mais de 300 rádios no Brasil, vários programas de televisão. Você não perca essa oportunidade, que é a grande chance de você vencer na sua vida. Ah, oh, meu povo, que coisa boa! E atenção, atenção, hein? As inscrições daqui para pouco. Rádio Pai D'Égua. Notícia, informação, cultura e lazer.